É, malandro. HRC na área. Rondinha. Vocês curtem? Aquele rolezinho pra vocês. Pessoal, olha só, vou fazer uma chamada aqui importante, hein? Uma chamadinha aí, aproveitando que eu estou de HRC, fazendo esse rolê pra vocês verem. Uma tocadinha de leve. Olha só o áudio que o pastor me mandou. Vou colocar pra vocês escutarem. Saca só. Deixa eu digitar minha senha aqui, né? Só vocês pegam. Digitando errado. Ó, olha só, vou colocar pra vocês escutarem, pra vocês entenderem. Ele me mandou um convite, pessoal. Muito legal, achei a ideia fenomenal. E eu quero poder replicar isso pra vocês, beleza? Então vamos todo mundo escutar comigo, vou até desligar a moto. Bom, pessoal, quero fazer o convite aqui pra todos. Dia 15 de junho estaremos com o Rodolfo Abrantes, ex-vocalista do Raimundos, que se converteu e hoje é um homem de Deus, e ele tem ministrado no Brasil e fora do Brasil, né, um testemunho dele muito forte, um ex-usuário de drogas, uma pessoa que hoje é muito usada por Deus, tem seu ministério, gravou vários CDs e anda pregando pelo Brasil afora. E eu peço a todos que tragam 1 quilo de alimento não perecível, que será um culto evangelístico, e a gente estará doando essas comidas para os moradores de rua, para as pessoas carentes, né? E eu peço que todos compareçam, todos os motoclubes, todos os motociclistas, né? Para esse evento que vai ser bacana, direcionado, focado para todas as tribos do motociclismo, do skate, né? Os Rastafari, todo mundo está convidado, né? Então, faço um convite para o meu amigo Salvador, que se estenda a todos os motociclistas também, tá? Às 19h30, na Avenida T1, no Ministério Ouvir e Crer, né? Espero vocês todos, setor Bueno. É, pessoal, então é isso aí, eu faço questão de replicar isso, porque é uma ajuda, né, que a gente tem, que a gente pode fazer, que cada um pode fazer, pode dar uma ajuda aí, amanhã, né, Ouvir e Crer, todo mundo, por favor, vamos levar 1 quilo de alimento não perecível, quem puder leva mais, vamos fazer um amontoado lá para que a gente possa ajudar as pessoas com necessidades. Eu acho que a gente, como influenciador no meio da sociedade, temos que fazer esse papel. E espero que vocês me ajudem nessa também, beleza? Eu vou lançar o vídeo como vocês nunca viram nela. Eu sei que vocês querem ver, mas eu quero todo mundo lá amanhã, hein? Espero vocês, contem com vocês, com a presença de todo mundo aí, fortalecendo a galera aí do motociclismo, beleza? Tamo junto? Então aguardem aí o próximo vídeo, que vocês sabem o que vai rolar, ok? Esse vídeo foi só uma chamada para que vocês possam me ajudar nessa. Vamos que vamos. Rodolfão aí, ó, pra quem não sabe, fazia parte da banda Raimundos. Como o nosso pastor falou, ele é ex-usuário de droga, então ele vive dando testemunhos de como que foi essa recuperação na vida dele, e com certeza pode se refletir aí de forma benéfica para muitas pessoas. Beleza? Tamo junto, pastor, tamo mais que junto. Valeu e vamos que vamos.